ao alvará de concessão. Aníbal Cavaco Silva, Presidente da República. Agradeço-lhe o contributo que tem dado à Seleção Nacional. Agradeço-lhe o contributo que tem dado para a difusão do nome de Portugal no mundo. Agradeço-lhe aquilo que representa para os portugueses, as alegrias que lhes tem trazido. É com imensa satisfação que eu vou impor as insígnias de grande oficial da Ordem do Infante. Obviamente que isto dá-me motivação para seguir trabalhando cada vez mais e melhor para representar ao mais alto nível o nome de Portugal no estrangeiro e obviamente estou muito feliz. Ah, isso era um sonho. Eu acho que era, se calhar, ainda melhor do que ter ganho, não minimizar os troféus que ganhei hoje e também da Bola de Ouro, mas acho que seria o culminar de uma grande carreira de ganhar algo pela seleção, isso que mais ambiciono. Obviamente sabemos que é uma tarefa difícil, porque todas as equipas que estão no Campeonato do Mundo querem ganhar, mas vamos tentar dar o nosso melhor, pensando jogo a jogo, a fase de grupos e depois tudo é possível. Vamos ver e pensar. Tchau.